Ora boas pessoal, eu sou o Seco Sacobi e estamos aqui para mais um belo episódio de Alan Wake. Se bem se lembram, no nosso último episódio tínhamos encontrado então com esta caramela que está aqui à minha frente e tínhamos vindo aqui com o Barryzit e com a Sarah aqui então à barragem. Vamos lá ver o que é que se passa então neste episódio aqui do Alan Wake. O jogo em que eu porro a calcinha toda. Ora. Bora lá então. Back, diz ela. Blá, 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 blá. Muita história, coisa que não me interessa. Criação. Examinar, eu examino tudo. Oh. Take it. Que é isto? Tanta luz na tromba! Ah, isto é seu sítio em bagagem. Dorme? Digo eu? Ou vive? Porque é só luz! A page was autobiographical, a memory from my childhood. But I didn't write this. It was a page written by Thomas Zane. None of them were supposed to exist anymore. Alan, 7 years old, would fight sleep to the bitter end. Ele, o Alan Wake, diz que basicamente era aquele página manuscrito, era um manuscrito sobre a vida dele, mas era do Thomas Zane. Será que o Thomas Zane era pai do Alan? To imbue the talisman with all possible power, she added that it was given to her by Alan's father. Alan never knew him. Não é pai do Alan, não. Acabou de dizer que não. With the clicker firmly in his hand, Alan finally slept like a baby. Now, almost 30 years later, Alan thought of this as he stood on the rim of Cauldron Lake, the clicker in his hand. He took a deep breath and jumped. My mind swirled. Senna. I gave the clicker to Alice, yet it was here. Este... Zane had written it into existence in a story I had written. Whoa. Cena mais maquiavélica. I can get to her now. I can finish this. Basicamente, o que se passou aqui foi o Alan. Uou. O que é que se está a passar? Basicamente, o que se passou foi o Alan leu uma página de manuscrito que se passou. É uma história de Thomas Zane sobre a vida do Alan. Vida é essa que ele escreveu. Que cena mais complicada. Este foi o final do episódio 5. Vamos então para o episódio 6. Vamos lá então ver então. Previously on Alan Wake, I wrote a horror story that has come true. Thomas Zane did the same in the 70s. You will go no further. If I continue like the Dark Presence wants me to, the story I'm writing won't save Alice. It's a horror story. No one will survive. You knew Zane, Thomas Zane. You're the Lady of the Light in the song. He left something behind to help me. But the clicker. Alan thought of this as he stood on the rim of Cauldron Lake, the clicker in his hand. He took a Thomas deep breath. Thomas Zane fez então um manuscrito em 1970. I can get to her now. I can finish this. Uma coisa que se está a passar neste momento. Ok, chama-se The Departure, é o episódio 6. Isto passa-se então há 2 anos. Estamos no nosso apartamento. Um bocadinho ressacados pelos vistos. Devemos ter nada bons canecos antes da noite. Grosã, amigo, grosã. Pronto. Então vamos procurar uns óculos de sol, que ele está a dizer que precisa de óculos de sol e de comprimidos para a dor de carola. Os grosãs. Está aqui os óculos de sol. Olha, olha aí. Faz favor. Óculos de sol. Toma lá. Tum-rum-rum-rum. Martini Mendes. Tão bonito que ele está. E agora? Faltam-me os painkillers. Painkillers. Olha a máquina de lavar, hein? Máquina de lavar na casa de banho. Muito bem pensado. Ah não, máquina de secar. Maluco. Painkillers está aqui. Agarra-te, filho. Bumba, tuma de uma vez, pernox. The prospect of being awake started to seem bearable again.
Ok, parecemos um gaysinho. Vamos seguir outra vez. Leave the bedroom. Ora. Waiting for me on the machine. Ora. You have one new message. Espetáculo. Wakey, wakey. Pelo cinema do Barry. Ora então. Barry a mandar bitites. Fechado. Epá, ganhando a monitora. Teclado sem fios. E rato sem fios, hein? E ligados a um computador sem fios também. Tudo sem fios. Gostava muito de meter um fiozinho. Turn on the TV. Ou seja, liga a televisão. É o que eu vou fazer. The Harry. Que é isto? Ih, espetáculo. Mesmo um vídeo. Mortal. Que cena. Olha ali eu. Está muito nice. Muito nice. Frank Luke. Aqui o Coronel O'Brien aqui do sítio. Fez então uma piada que toda a gente tem o livro. Main character, the hard-boiled New York detective Alex Casey. Mm-hmm. Now, there's been a lot of outrage about this. Why the hell did you kill Casey? What the hell were you thinking? Gás, pergunta-nos porquê que nós matámos o Casey, que é a nossa personagem principal do livro. Ele diz que a personagem teve o tempo dela e que, whatever. Certainly given us a lot of entertainment over the years. Muito nice. And now that you mention it, Casey was a gloomy guy. Never had much luck with his love life with the ladies. Grande show. Autobiographical in any way? Yeah, no kidding. Casey's lady friends tended to die on him. With Casey, it was all about his pain. No, nothing autobiographical about that. I'm a happily married man. My wife is my muse. Well, congratulations. Whatever, bitch. So, vai, eu não vou ficar aqui a ver isto, meu. Ah, focus. Pois visto, temos de ver aqui o filme todo. Ou como vem vê-lo. Whatever. New York, New York. Oh, ah, Alice. Did you watch the show? I didn't say anything stupid if that's what you want to know. Okay, Grumpy. You want to ask him or something? Are you going to start with me about drinking now? You know what? Afinal, tinha mesmo bebido uns copos. Uou! É lá, grande cagueiro! What? Now you can't even talk to me? Well, this morning I was angry because you said you'd be home at midnight and you showed up at 7 a.m. Bebe, gajas! Gajas, pá, que chatas! This goddamn tour, it's gotten out of hand. Oh, honey, it's almost over, right? We can get back to normal, and you can start writing again. I'm sorry, honey. Alan, you're not thinking straight. Just take a shower and go back to bed, huh? Yeah, you're right, honey. I'm sorry. Once this is over, let's go away together. A vacation, just you and me. Some peace and quiet. Boas férias que deste à chavala. Boas férias. Mataste-te, man. Jesus Christ. Whatever, bitch. Vamos lá, the present day. Bright Falls, dia presente. Something was the key to the cabin. I had to return to Cauldron Lake to save Alice. O Alan diz que o clicker, que é aquele botãozinho, perdão, é a chave do mistério. E que tem de ir para Cauldron Lake. I need to read it first. Everything needs to be just right. Zane tried to cut some corners and it didn't end well. Okay, ready when you are. Sara corajosa. But I need to do this alone. Barry, take her gun. Miss Weaver, close the door when I leave. Barry. Shut up, boy.
Good luck, Al. É isso, meu. Tem de ser. Tem de ir, chaval. Se lá vi. Não chores, puto. Aguenta. When I got out, it was warm and sunny. I'd flicked the switch of the clicker. Had it done this? I didn't stop to question it. I had to take advantage of the sunlight to get to the lake. On Zane's page, ele diz que pensa que foi graças a ter carregado no clicker que estava sol em vez de noite. Ele diz que nem pensou duas vezes e seguiu para Bingo para Cauldron Lake para escrever a última página do manuscrito. Será que vamos acabar aqui ou que vamos ver mais alguma coisa? Não, isto não acaba assim, meus amigos. Temos mais ação. Olha, cafezinho já aqui. Excusez-moi, bebe um cappuccino. Oh, cerveja, não vai beber cerveja? Falta saber o que é fé, pá. Temos de ir para Cauldron Lake. E Cauldron Lake fica onde? Belhote. Não sei. Eu agora podia fazer aqui. Matar o belhote, não era? Atirava-me lá para baixo. Estava feito. Porque podia matar o gajo. Porque o gajo deixa-se morrer. Olha lá. Aqui já não se deixa morrer. Não, aqui já se deixa, olha lá. Eu podia agora, tipo, atirar-me só assim de suicídio. Tipo, pau, adeus muito cruel. Geronimo. Não, mas não vou fazer isso. Bom, na loucura-se. Bem, provavelmente tenho que meter no carro, não? Digo eu. Ou queres que eu vá a pé? Não deves querer que eu vá a pé, pá, não, bilhete. Claro que não quer que eu vá a pé, pá. Monta-te aí no chasso, velho, e segue para Bingo, segue a rally, era bicho. Bem, bem! Olha aí, olha aí. Estou bêbado, olha. Sou inglês neste momento. Sou british. Contramão. Agora deste lado. Hã? É bem isto. Tão bonito. Ó. Oh. Ninguém na estrada. Isto é tudo meu. Então. Pum. Oh, vou fazer assim. Uou! Vou queimar este carro porque é vermelho. Deve ver se está. Estou armado em GTA, o que querem que eu faça? Olha, isto é, foi ontem GTA e hoje é... Opa, a loucura, pá, isto é... Olha, Zunkans. Mais nada! GTA! Olha, isto até faz mais barulho, ó. Bom, bom, bom! Mais nada! Eu nem sei se ficou bem certo. Quero GTA para a canola, é para isto. Sega Rally, olha para isto. Uou! Corta-mato? Uou! Tenho de ter a carta acontecer novamente. Isto, conduzir assim. Ok. Pimba contra isto! Já ficar comigo o carro todo. Bem, com licença. Dá para conduzir isto? Não dá? Bem, isto íamos mesmo vir a pé. Que dá uma... Uou! Jesus Christ! Aí isto fica tão tipo coisa? Tipo, só para a noite assim tipo... Uou! Isto é injusto. Ah, pois eu vou... Ai! Foste? Ai! Maluco! Foste. Ok, calma. Reload it. Continuemos então aqui. Este jogo cada vez é mais maluco, pá. É fixe, curto, mas é muito tá maluco. Olha, cuidado, drop. Ok, a ver se não me cai nenhum gajo lá de cima. Não me subi nada bem. Está aqui... Página do manuscrito. Ok. Página que diz como me borrar todo do dia para a noite. Olha, boa. Vamos já meter neste carro. Exato, olha, pumba. Siga! Siga!
Temos pena, balhote. Não me paro por ninguém, pá. Estão aflitos, é de graças. Não me paro por ninguém. Ai, estou a morrer, preciso de ajuda. Caguei. Estou aqui para ajudar. Oh, pimba. Toma lá. Estou a ser tipo GTA, é tipo lá, pessoal. Acho que foi mais ali à frente. Oh, está mesmo, olha. Pum! Toma, balhote, eu não quero saber, eu nem sei para onde é que eu vou. Oi? Por aqui não é? Eu estou perdido, sim. Pô, é mesmo assim, é mesmo a GTA, repara bem. Bumba! Siga! Isto é sempre para direito, sempre prega fundo. Não quer saber para onde é que vou. Oi? Oi? Uou, uou! Calma, calma, calma! Ora, eu vou por aqui, vou a boots. Eles para aqui não vêm. Para aqui muita luz. Checkpoint, ok. Será que eles não vêm mesmo? Deixa-me espreitar. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Vamos lá então ver se dá para meter neste carro. Não dá. Querias. Vai, expresso Walking Dead, graças. Oh, pico o quê? Um flare, dá sempre jeito. Aqui gasolina, não, não posso, não. Ora, continuemos, que é que está uma luzita. Uou, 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 uou. Que é isto? Que é isto? Ai, vou ver com isto na boca. Arrasou. Ah, fucking hell, eram dois. Vai, vou andar com o flare na mão, mas é. Ora. Sendo outro. Lá, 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 lá. Oi, já vem na boca. Oi, oi. Isto é ação demais para mim, pá. Não, não. Ui. Sendo outro, velhote. Calma. Calma, Ivo, calma, calma. Não quer saber? É flare para a carola. Venham eles. Schmanzes. Uou, e agora? Uou, não, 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 não. Mesmo na boca. Ui, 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 ui. Flare, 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 flare. Ah. Corre, balhote! Corre, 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 corre! Daqui para fora! Corre, balhote, corre! Ah, que isto? Rápido! Ui! Tom, tom, tom! Ok, eu acho que este é quase tudo tempo para gastar. Mas. Checkpoint! Pois é, checkpoint. Olha lá, já recupera energia. Está aqui um popó, vou aproveitar para apanhar popó. Ora, cá está ele. Muito old school. Olha! A frente, pá, se não mate. Olha aqui. Ui! Pim, já fostes. Chaval, GTA mesmo para carolha para este. O que é, pá? Uou, o que é isto? O que é isto? O que é isto? Ui, temos feitance. Olha. Consegui o gajo. Acelerar, pá. Que isto é para loucura. Está aqui luz. Talvez esteja cá dentro, não posso? Espatou-se contra a coisa. Whatever. Ok. Eu devia ter feito outra coisa, mas pronto. Sai da frente, man. Tipo, Jesus, isto assim é mesmo mal. Ok, Jeep contra Jeep. Isto está assim um bocadinho agreste. Não sei para onde tenho de ir, mas vou na loucura.
Oh, estrada, é isso que eu queria saber. Isto é só uma aventura com Alan Wake. Uma aventura das grandes mesmo. Ora, desviar-me aqui. Mano, o que é que se passa agora? O que é que se passa agora, pá? Isto é sempre a lixar a mim, pá. Uou, o autocarro a voar. Ui! Falhou! Falhou! Hehe! Uou! Que cegueta! Ok, cheguei aqui a uma zona onde está uma luzinha. Eu vou descansar aqui um pouco. Pá, pessoal, vamos ficar por aqui para este episódio de hoje. Emoção a mais. Já estou aqui com o coração aos pulos. Pá, espero que tenham curtido o episódio de hoje. Pá, deixem os vossos comentários, sugestões. Terei todo o prazer em responder. Já sabem, para a semana, à mesma hora, Alan Wake, aqui no vosso canal. Para quem não subscreveu, subscreva. Partilhe nas vossas redes sociais. Procurem-me no Facebook, no Twitter, no Tumblr. Em todo lado, procurem CC Kobe, que provavelmente vão me encontrar, pessoal. Até à próxima. Foi!